seja bem-vindo a mais uma entrevista exclusiva. Estamos à beira de uma nova época, mas vamos olhar ainda para aquilo que foi feito também na época passada no futebol feminino. E ninguém melhor do que isso, do que Filipa Patão, treinadora principal desta equipa. Muito obrigada, antes de mais, por estar connosco. Estamos no melhor cenário possível, no campo número 1, no Benfica Campos, aquela que se tornou a vossa casa também esta época, e com os troféus conquistados. Foi uma época em pleno, uma época histórica para o futebol feminino. Muito obrigada eu pelo convite. Sem sombra de dúvida, uma época em pleno, uma época histórica para o feminino Sport Lisboa Benfica. Uma casa que agora passou a ser a nossa, mas a verdade é que a nossa casa sempre foram os adeptos, independentemente onde estávamos. Eles estiveram connosco, Cova da Piedade, no Atlético da Tapadinha, sempre acompanhados dos nossos adeptos, mas agora finalmente conseguimos estar na casa do futebol do Sport Lisboa Benfica. Estamos muito, muito contentes de estar aqui, e acho que respondemos da melhor forma, com uma época em pleno, uma época com a conquista de todos os títulos, uma passagem histórica aos quartos de final da Champions. Portanto, foi uma aposta ganha da parte do Benfica trazer esta equipa feminina aqui para o Seixal, onde trouxeram novas condições, melhores condições para as atletas poderem aumentar o seu rendimento e poderem ter as melhores condições de trabalho. E isso resultou numa época histórica e numa época que nós achamos que é muito difícil de fazer igual, mas o nosso objetivo está já em olhar para a frente e em tentar fazer melhor daquilo que fizemos esta época passada. Conseguiram encher este Benfica Campos, não só, trouxeram muitas assistências em vários estádios em Portugal e além fronteiras. O que é que esta equipa tem de diferente para conseguir este feito junto dos benfiquistas? É assim, qualquer equipa do Benfica tem sempre uma massa associativa por trás muito, muito grande. O benfiquista, o sócio do Benfica, o adepto do Benfica, gosta muito de apoiar as suas equipas, é um adepto fervoroso, é um adepto apaixonado, e eu acho que essas emoções e essas características tão próprias do adepto Benfica também é muito aquilo que liga os adeptos a estas jogadoras e a esta equipa. Nós somos uma equipa que vivemos muito o Benfica, que personificamos muito aquilo que é o benfiquismo. Elas dão tudo em campo, elas conseguem transmitir precisamente esse amor pelo clube, essa forma de estar e de ser, porque isto é uma identidade, e elas transportam isso todos os dias, e eu penso que isso é um dos grandes motivos pelo qual os adeptos se identificam tanto e acompanham tanto esta equipa, porque sabem que, independentemente do que possa acontecer, independentemente do resultado, elas vão sempre dar tudo em campo. E isso não é mais do que ser Benfica, é procurarmos sempre a vitória e procurarmos sempre taças, campeonatos, sermos vencedores, porque somos um clube vencedor. Mas é a forma como se faz, a forma como se luta, a forma como se está em campo, e isso estas jogadoras são irrepreensíveis. Já lá vamos só aquilo que foi feito a nível europeu, porque foi feito muito também, mas a nível nacional temos aqui a prova viva daquilo que aconteceu nesta época histórica, como já dissemos: tetracampeonato, Taça da Liga, Taça de Portugal, Supertaça. A mudança para o Benfica Campos certamente que contribuiu, como já referiu, mas qual foi o segredo, na sua opinião, também deste grupo para este feito? O segredo foi percebermos, acima de tudo, que numa fase da época podíamos não ganhar nada. Isto é uma realidade no futebol. Nós ganhámos tudo, mas a verdade é que esteve tudo em aberto até um determinado momento, quando tivemos a final da Taça da Liga, quando estávamos à frente do campeonato, mas ainda não numa distância pontual assim tão grande para podermos dizer que o campeonato estava resolvido, e ainda tínhamos uma final da Taça de Portugal. Portanto, nós sabemos perfeitamente do quão sérias esta equipa tinha que ser, o quão comprometida e o quão responsável era necessário ser até ao final, independentemente do desgaste, independentemente do cansaço mental que elas traziam. E acho que isso foi uma das grandes batalhas que tivemos esta época. Conseguimos passar a fase do cansaço físico que tivemos nas outras épocas em que estávamos na Liga dos Campeões, e apesar de termos mais dois jogos na Liga dos Campeões pelos quartos de final, em termos físicos as atletas encontravam-se muito bem. Foi um trabalho muito bem feito da parte dos nossos departamentos todos que estiveram envolvidos com as jogadoras durante a época, e isso permitiu que elas fisicamente se encontrassem sempre na máxima força ao longo de todo o ano, mas mentalmente, e acho que é uma coisa que nós temos que trabalhar, e sabemos disso perfeitamente, até pela falta
de contexto a este nível profissional que as jogadoras nunca tiveram sujeitas e que começam agora cada vez mais a estar e cada vez a ir mais longe nestas competições. As épocas tornam-se cada vez mais longas e mais pesadas ao nível do número de jogos, e isso é necessário trabalhar muito o nível mental das jogadoras, porque estão sempre em pressão. Uhum. Estão sempre sujeitas a resultados, estão sempre sujeitas a ter que ir mais à frente noutras competições, e isso é mais um passo de desenvolvimento, é mais um passo de crescimento. Conseguimos esta época, como disse, conquistar todos os objetivos, mas muito porque este grupo de trabalho se uniu, teve a capacidade de dar a volta nos momentos menos positivos, porque também o tivemos. Não há uma equipa que consiga fazer uma época perfeita, não há uma equipa que seja eternamente vencedora e que ganhe os jogos todos, e nós também passámos os nossos momentos menos bons, a derrota com o Sporting, mas sabíamos no fundo que, independentemente disso, tínhamos capacidade, tínhamos qualidade para dar a volta e para conquistar os objetivos. Portanto, o segredo é isto, é uma mentalidade de campeãs que elas têm, que foram construindo ao longo destes anos, uma mentalidade muito forte de que não há outra forma, não há como, nós temos que ganhar, nós temos que conquistar, e isso leva-nos a ser responsáveis em todos os minutos do nosso dia para que isso seja possível. Numa época tão longa e tão desgastante, como já referiu, portanto é cada vez mais exigente, há mais jogos, houve ali uma fase do campeonato em que o Benfica já tinha muitos jogos nas pernas, digamos assim, também a nível europeu, e já lá vamos, mas se pudesse escolher, acha que houve algum momento-chave na época para que tenham conseguido realmente superar estas adversidades, este cansaço também, desgaste físico, desgaste emocional, que também está sempre associado, para conseguirem chegar àquilo que chegaram? Eu acho que a conquista da Taça da Liga, no momento em que foi muito importante. Deu-nos ali uma bomba de oxigênio, se assim se pode dizer, deu-nos uma força redobrada, de que, primeiro porque adoramos aquele sentimento de conquista, e depois porque percebemos que o caminho estava a ser feito, que era por ali, e que, independentemente dos jogos menos positivos que tínhamos tido há pouco tempo atrás com o Sporting, embora a passagem à Taça de Portugal tenha sido antes, mas ainda assim penso que a conquista da Taça da Liga deu-nos ali um bocadinho a força necessária para encarar as semanas que faltavam da melhor forma e conseguirmos trazer os objetivos para dentro de casa. E se tivesse de escolher um momento mais difícil? Momento mais difícil? Eu acho que o momento mais difícil da época, para mim, e penso que para todas as jogadoras, apesar de tudo, nem foram as derrotas com o Sporting, ou a derrota, neste caso, com o Sporting, no último jogo da jornada do campeonato, na última jornada, digamos, de frente ao Sporting. Eu acho que foi mesmo o último jogo contra o Lyon. Nós acreditámos, as atletas acreditaram, efetivamente, que era possível passar às meias finais. E por isso é que falo da parte psicológica, da parte mental. Foi uma grande chapada, entre aspas, que nós levámos ali, e com um resultado pesado para aquilo que tínhamos feito nas duas mãos e para aquilo que tínhamos feito mesmo em casa do Lyon, onde fomos para o intervalo com um empate, e mesmo aqui no Estádio da Luz também fomos para o intervalo a ganhar 1-0, e nós sabíamos perfeitamente que era possível, estava ao nosso alcance, crescemos muito, lutámos muito, e mostrámos uma forte capacidade de ser uma equipa muito, muito competitiva numa fase tão adiantada da Champions, e custou-nos a forma como acabámos por sair da competição, porque sabíamos que tínhamos algo mais para dar. Não que as jogadoras não tenham dado tudo naquele jogo, mas sabíamos que era possível ter ido mais além, e isso custou-nos muito, porque lá está, custa-nos quando achamos que é possível, quando acreditamos realmente, quando acreditamos a 100%, é quando as coisas custam mais. Quando não é que damos por garantido, porque nunca demos, como é óbvio, lutámos muito para estar ali, mas quando sentimos que é uma coisa que é possível, ou quando sentimos que devemos desrespeitar um bocadinho, de uma forma saudável, o impossível, tudo é possível. E eu acho que isso é que custou mais, foi termos saído da competição quando sentíamos que era possível continuarmos lá, e isso também teve um transfer nos outros jogos que se seguiram entre portas, e eu acho que aí foi um bocadinho dar tempo para as jogadoras, que não há no futebol, não é? Tempo é uma coisa preciosa no futebol, e nós não temos tempo sequer para pensar, porque já temos um próximo jogo e já temos uma próxima competição, mas foi preciso ali um tempinho para que
digamos, que este exército voltasse a cerrar fileiras e fosse para a frente com o resto dos objetivos que ainda existiam na época para alcançar, e assim o fizeram, mais tempo ou menos tempo que levassem, mas conseguiram ser competentes e capazes de o fazer. Ainda assim, apesar de ter ficado esse sentimento de que podia ter sido feito mais, a nível europeu foi também uma época histórica para o Benfica. Atingiram os quartos de final de uma Liga dos Campeões. Há uns anos não se acreditaria que isto ia ser possível. Sim, eu vivenciei como jogador esses anos, bem atrás, que nem sequer a fase de grupos era uma coisa que era possível, até porque nem sequer era nestes moldes, mas mesmo numa fase adiantada, mesmo quando o Benfica entrou nesta competição, já com o Braga e com o Sporting a tentar passar estas fases, o Benfica conseguiu fazer uma coisa histórica em Portugal e mais uma vez contou muito a nossa crença, o nosso acreditar no projeto, que era possível chegar mais além, e concretizámos, passámos à fase de grupos quando ninguém pensava que era possível passar, e conseguimos ser consistentes nessa ida à fase de grupos todos os anos. Mostrámos que não era obra do acaso, que era um trabalho consistente que estava a ser feito neste projeto, e depois, estando nessa fase de grupos, foi crescer e perceber o que é que era preciso fazer para ir mais além. E agora o grande objetivo é isso, é afirmar-nos como uma equipa que consecutivamente se encontra no lote das equipas que passam a fase de grupos. Nós temos que conseguir agora esse patamar, não a equipa que consecutivamente está na fase de grupos das Champions, mas a equipa que consecutivamente consegue passá-la e consegue querer ir mais além. Portanto, esse é o grande objetivo do clube, é nós conseguirmos afirmar-nos a nível europeu dessa forma. Portanto, por isso é que eu digo, quando todos dizem que é difícil fazer uma época perfeita ou uma época igual a esta, eu digo que se continua aqui enquanto treinadora, se estas jogadoras também querem continuar aqui é porque acham e querem que seja possível fazer algo melhor numa próxima época. Que peso é que o Benfica tem tido neste, porque neste momento Portugal tem duas equipas na Champions graças aos pontos também obtidos pelo Benfica. O Benfica tem realmente ajudado a quebrar barreiras atrás de barreiras no que diz respeito às equipas femininas de futebol em Portugal? Sem dúvida, e entristece-me um pouco muitas das vezes no panorama nacional ao nível da comunicação não termos o cuidado de reforçar e de salvar aquilo que o Benfica tem feito ao longo destes anos, porque se o futebol feminino português está no patamar onde está, e não estou a dizer que outros clubes não contribuíram, porque todos contribuem, todos têm a sua percentagem, exatamente, todos fazem o seu trabalho para que isto seja possível, as federações, associações, toda a gente faz o seu trabalho e tem a sua cota parte de responsabilidade por este crescimento, mas acho que deveríamos valorizar aquilo que temos de bom e de valorizar quem faz um bom trabalho, porque afinal de contas, se não o fizermos, é como a questão das pessoas quando estão cá e quando não estão. Quando não estão é que nós decidimos valorizá-las, quando não estão, quando já partiram, infelizmente é que decidimos valorizar essas pessoas. Não, nós temos que valorizar as coisas que temos que valorizar as coisas que ainda existem e que promoveram um crescimento tão grande no futebol feminino português, e acho que o Benfica teria que ser mais falado na comunicação, em todos os momentos em Portugal, porque a verdade é que o Benfica fez um trabalho extraordinário ao nível do desenvolvimento da jogadora, ao nível do desenvolvimento do próprio campeonato e da própria competitividade do campeonato, porque a verdade é que se as outras equipas se querem aproximar do Benfica, têm que apostar, têm que trabalhar, têm que desenvolver mais. E foi isso que vimos a acontecer este ano, portanto, isso também obriga o Benfica a ter que crescer no próximo ano. E isto todos contribuímos para que seja possível, mas a verdade é que o Benfica teve uma cota-parte muito, muito grande no futebol feminino nacional, onde está, no patamar em que está, e neste momento temos duas equipas, na próxima época vamos ter três, uma a entrar diretamente, duas a irem à fase, às rondas de qualificação. Portanto, isto é extraordinário para um país como Portugal, e quando digo com Portugal não digo com desprimor, digo com um grande amor, porque a verdade é que somos um país pequenino, mas já sabemos que somos um país muito grande no futebol, mas faltava atingir esse patamar no futebol feminino, e penso que estamos a dar os passos certos. E muitos parabéns ao Benfica e ao projeto do Benfica por isso. Por outro lado, acaba por ser mais difícil segurar jogadoras, também por aquilo que tem sido feito, não é? É bom sinal por um lado, mais difícil também para si enquanto treinadora de gerir o grupo.
Tivemos algumas saídas desta equipa, esta época. Começar por Kika Nazaré, é inevitável falar sobre isso. Talvez a jogadora mais influente em Portugal, ou uma das. Como é que olha para estas saídas? É sinal realmente daquilo que, do bom trabalho que fizeram? Sem dúvida, e nós não temos que olhar para as saídas como algo extremamente negativo e que vamos ser menos competitivos. Não, as saídas fazem parte do futebol. Claro que nós queremos ter as melhores jogadoras connosco, queremos ter as jogadoras que se identificam com o clube, que já estão há tantos anos no clube e que vivem e respiram aquilo que é a mentalidade do Benfica. Queremos sempre ter essas jogadoras connosco, mas o futebol tem disto, faz parte. As jogadoras não vão ficar eternamente nos clubes, as jogadoras também têm as suas ambições, têm os seus projetos, têm os seus objetivos. E eu tive a oportunidade de dizer o ano passado, com a saída da Chloe e da Ana Vitória, e deixe-me também ressalvar isso, que é o Benfica consegue ter duas épocas seguidas a colocar jogadoras em grandes campeonatos e em grandes clubes europeus. Portanto, isso também é um sinal do nosso trabalho, é um sinal daquilo que nós conseguimos fazer com a jogadora, seja ela portuguesa, seja ela estrangeira, a forma como nós desenvolvemos a jogadora. Isso também é um grande, digamos, um grande tópico para o Benfica, porque a verdade é que qualquer jogadora neste momento quer vir para o Benfica, porque sabe, principalmente as jovens, sejam elas estrangeiras, sejam elas portuguesas, porque a verdade é que nós somos um clube formador, somos um clube com a capacidade de recrutar talento e de trabalhar talento. E tivemos uma Ana Vitória para o PSG, tivemos uma Chloe para o Arsenal, uma Kika a ir para o Barcelona, portanto, a Seis a ir para o Tigres do México, portanto, temos aqui um cenário que nos mostra que estamos a fazer as coisas da melhor forma. Podemos ver isto pelo lado positivo, podemos ver isto pelo lado negativo, estamos a perder jogadoras, faz parte. Agora, nós todos os anos conseguimos ser mais fortes. Eu tive a oportunidade de dizer o ano passado, com a saída da Chloe e da Ana Vitória, que estávamos mais fortes este ano, o ano que passou. E não me enganei, porque a verdade, e digo o que disserem, que se ficarmos até à última para ganhar o campeonato ou não, a verdade é que conquistamos tudo. E com a Chloe e com a Ana Vitória dentro do plantel, não conquistámos todos e não passámos aos quartos de final. E eu costumo dizer que nós temos uma jogadora muito importante, que essa é difícil de perder, que é a Maria Processo. E essa continua cá, o processo continua cá, as jogadoras vão embora, outras jogadoras entram dentro deste processo e reforçam aquilo que nós estamos a fazer. Portanto, encontro-me aqui a dizer que, independentemente da saída da Kika, independentemente da saída da Seis, independentemente da saída das restantes jogadoras por opção do clube, a verdade é que o clube continua forte, vai estar mais forte a próxima época e vamos querer conquistar mais coisas com Kika, sem Kika, com Kika, sem Seis. O Benfica continua e as jogadoras que cá estão, com toda a certeza, que vão fazer um excelente trabalho para conseguirmos atingir ainda mais objetivos. A verdade é que tivemos já várias renovações também, além das saídas Carol, Andréia Faria, Ruth Costa e contratações, reforços que chegaram. Portanto, que plantel vai ser este que vai ter aqui em mãos? Vai ser um plantel muito, muito homogéneo, muito, muito competitivo, precisamente porque conseguimos, com a forma como estruturámos o plantel esta época, e ainda com certeza também vão existir algumas entradas, possivelmente, aliás, até o mercado fechar, podem existir entradas e até mesmo saídas, isto é, o futebol é assim, mas tenho a certeza que quando o plantel ficar totalmente composto, com toda a certeza que vamos ter um plantel extremamente competitivo, muito, muito homogéneo, o que vai permitir as jogadoras crescerem ainda mais e podermos ir mais longe. Portanto, eu estou muito, muito contente com o plantel com que ficámos neste momento. Obviamente, triste pelas saídas, mas isso porque é normal, trabalhamos com as jogadoras 3, 4 anos e é sempre difícil vê-las ir embora, e um agradecimento muito, muito especial a todas elas pelo trabalho que fizeram e pelos anos que deram a esta casa e a forma brilhante como representaram o Sport Lisboa Benfica. Desejo-lhes a melhor sorte, e quanto às que cá estão, tenho a certeza absoluta que foram ótimas escolhas, ótimas renovações e que vão nos permitir ir mais além nos nossos objetivos. Tocou já aqui num ponto do facto do Benfica ser um clube formador em Portugal. A equipa feminina de futebol não é exceção, portanto, olham para a formação, existe essa preocupação. As meninas em Portugal já têm, têm cada vez mais interesse pelo futebol feminino, porque sentem que existe também realmente essa possibilidade, que a porta está aberta?
Sim, sem dúvida, e porque tem exemplos, não é? Uhum. Quanto mais exemplos nós temos em Portugal que tornam o nosso sonho possível, mais a nossa vontade é gigante de arriscarmos e nos afirmarmos no futebol. Portanto, as jovens jogadoras cada vez começam mais cedo e é tão bonito vermos as nossas meninas de sub-8, que já começamos a ter também essas equipas de sub-9, apesar de competitivamente serem chamadas de sub-11 devido aos escalões que competem, mas é tão bonito ver meninas tão novinhas, tão jovens, a entrar já nos nossos quadros, a começarem a trabalhar e a desenvolver para um dia poderem chegar a este patamar do futebol, a este patamar de elite. E aproveito para destacar o excelente trabalho que a nossa formação fez e tem feito ao longo deste ano. E acabámos por ter um ano pleno, não só na equipa A, mas também na nossa formação, onde ganhámos o campeonato da 2ª Divisão com a equipa B, o campeonato nacional de sub-19, o campeonato distrital de sub-17. Portanto, inúmeras vitórias e inúmeras conquistas também do nosso futebol de formação, mas acima de tudo, não são as taças, mas é a forma como elas estão a ser trabalhadas e a forma como estão a ser preparadas para chegar aqui da melhor forma. E isso também pesou na decisão de termos um plantel mais curto e por isso também tantas saídas. Acabamos por ter um plantel mais curto do que o que tivemos ano passado, muito a pensar no espaço que temos que começar a criar para estas jovens se começarem a afirmar, porque estamos a começar a ter muitas jogadoras a começar a ficar prontas para este nível competitivo e tenho a certeza absoluta que na próxima época já vamos começar a ter uma janela aberta dessas jogadoras em que vão começar a afirmar-se com toda a certeza dentro deste clube. Os trabalhos já arrancaram de pré-época, portanto já regressaram ao ativo, digamos assim. Como é que se perspectiva esta nova temporada? Quais são os objetivos? Para si, já acredito que seja com maior estabilidade, já está há alguns anos também no Benfica, não é? Mas é mais fácil ou é mais difícil também trabalhar sobre estas vitórias? É igual, porque como o nosso presidente disse o ano passado, após as conquistas da Supertaça das modalidades do futebol feminino e do futebol masculino, não há créditos dentro do Benfica. Portanto, independentemente dos anos que eu possa estar nesta casa, independentemente das conquistas que possam ter existido, quando começamos uma nova época, começamos a zeros. E isto é uma realidade. Se nós achamos que temos aqui uma mochilinha de confortável atrás de nós para nos refrescarmos e para irmos à boleia de algo que foi conquistado anteriormente, então é o primeiro passo para não termos sucesso. E nós começamos todos os anos a ter a plena noção que começa do zero e que nós temos novos objetivos, e se eu continuo cá e se me foi renovado o contrato é porque eu sentia que era possível conquistar algo mais e ser exigente comigo próprio e com elas para que uma nova época tenha novos objetivos a conquistar, independentemente daquilo que está para trás. Só para terminar, os benfiquistas que nunca vos largaram também na época passada, gostaria de lhes deixar uma mensagem também para esta nova época que está quase a começar. Sim, gostaria muito que os benfiquistas, que muitos já o fazem, mas gostava muito que todos eles, em geral, começassem a fazer um pouco, que é não viver o futebol no feminino do Benfica dependente daquilo que acontece no masculino do Benfica. São polos totalmente à parte, são coisas totalmente distintas, tal e qual como não vamos misturar as modalidades do clube com o futebol masculino do clube. Apoiem-nos não porque algo corre bem ou algo corre mal do outro lado, apoiem-nos porque gostam realmente de nós e gostam realmente do trabalho que nós fazemos e gostam realmente do Benfica. E isso é um pedido que faço a todos. Tenho sentido cada vez mais paixão e amor pelo desporto praticado no feminino aqui dentro do clube e espero continuar a ver isso cada vez mais com uma massa associativa cada vez maior e que possam apoiar todas as equipas do Benfica. Eu não peço para mim, não peço para elas, eu peço para todas as equipas do Benfica porque merecem, porque lutam todos os dias, trabalham todos os dias para poder dar alegrias aos nossos adeptos, aos nossos sócios. Portanto, apoiem-nos de forma transparente, de forma apaixonada, como fazem com as outras modalidades, como fazem com o masculino, porque elas merecem, porque elas com toda a certeza que lhes vão dar muitas alegrias ao longo da época. Filipa, muito obrigada, muitos parabéns. Obrigada. Por tudo aquilo que já fez ao serviço também desta equipa feminina de futebol do Benfica e boa sorte.
para o que está aí à porta. Obrigada. Muito obrigada. Está tudo dito nesta entrevista exclusiva com o Filipa Patão, treinadora principal da equipa feminina de futebol do Sport Lisboa e Benfica. A nova época está à porta.